Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? São tranquilos? Hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês que Natan desabafou logo após o cantor falecer, voltando de seu show. Mas antes do assunto, eu gostaria de pedir pra você que tá chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindos. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo no nosso canal, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais, por isso que é muito bom você ser inscrito e ativar o sininho de notificações. Pois é, rapaziada, para você que não está entendendo o que, é que está acontecendo, mais cedo eu trouxe um vídeo aqui no canal falando que o cantor Lucas Silva, que viajou cerca de 400 quilômetros para conhecer seu ídolo Natan, ontem, voltando de um show do mesmo Natanzinho, faleceu. E daí, rapaziada, logo após Natan saber dessa notícia, ele usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para fazer um desabafo. Porém, eu gostaria logo que vocês entendessem esse assunto por completo, e também eu vou ler um pouco da matéria que acabou saindo em um site. O que acontece, rapaziada, é que o cantor Bruno Silva, algumas semanas atrás, ele viajou cerca de 400 quilômetros para conhecer Natanzinho. Na ocasião, ele conheceu o cantor e eles ali criaram aquele laço de afinidade. E Natan meio que ali que convidou ele para participar do seu novo show que aconteceu no estado do Maranhão nessa última quinta-feira. E aí, Bruno Silva foi lá e foi participar desse show de Natanzinho mais uma vez. Eles conversaram, cantaram juntos, etc. E quando ele estava voltando desse show de Natanzinho, acabou se envolvendo em um acidente e faleceu. Eu vou ler um pouco aqui da matéria para posteriormente eu mostrar para vocês o vídeo do acidente e também mostrar o que foi que Natanzinho falou. E aqui, rapaziada, o site fala assim: urgente, cantor morre em grave acidente depois de participar do show de Natan no Maranhão. Natural da cidade de Brejo, o jovem cantor Bruno Silva foi vítima de um acidente fatal na manhã desta sexta-feira 20, na MA-020, entre os municípios de Coroatá e Vargem Grande. Acompanhado por um amigo que não teve o nome divulgado, Bruno conduziu uma Saveiro vermelha que bateu de frente com o caminhão. O cantor morreu na hora. O passageiro do veículo menor e o motorista do caminhão que tombou após a colisão sofreram lesões, mas não correm risco de morte. Bruno era um artista revelação da região e fez uma participação na quinta-feira no show do cantor Natanzinho, realizado em Vitorino Freire. A Polícia Civil de Coroatá investiga as causas do acidente. E agora eu vou mostrar para vocês imagens que estão circulando nas redes sociais. E logo após saber do ocorrido, o cantor Natan usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, para também fazer um desabafo sobre o assunto. Fala, gente, deixa eu falar com vocês aqui. Saí de um show do Maranhão em Vitorino Freire. Tava na estrada até agora, então tava sem comunicação com ninguém. E do nada fui pego de soco, assim como vocês, sobre a notícia de Bruni, né? Que Bruni tinha falecido. Fui pego de soco, assim como vocês. É uma notícia muito triste, porque Bruni foi um cara que no meu primeiro show do Maranhão, lá em Pedreiras, ele disse que tinha um sonho de cantar e que tinha vindo de 400 quilômetros pra cantar. E eu dei oportunidade a ele, disse que no outro dia ele ia cantar comigo de novo, que ia ter outro show. Cantou também. Gente, eu conheci ele no show de Pedreiras. E são pessoas que você não tem um convívio, você não tá todo dia, mas a partir daí todo show que eu tava fazendo no Maranhão ele tava indo e tava acompanhando. Então você cria afinidade por essas pessoas, pelo jeito de ser tão humilde que ele era, de querer persistir no sonho, na música. Então eu me vi ali, me vi quando eu vim lá de Xanguá. Então você se identifica com essas coisas. E ai, fazia tempo que eu não tinha esse sentimento de coração apertado. Quando eu soube, eu primeiro não acreditei, porque ontem ele tava no show com a gente, tava no camarim, e depois do camarim eles queriam falar comigo. Eu digo, vá lá no hotel, a gente conversa. Chegou lá no hotel, a gente começou a conversar. Então é uma pessoa que você não vê todo dia, mas você começa a criar afinidade por essa pessoa. E eu chamei os músicos, a gente começou a tocar, começou a se divertir. Então, gente, tô com meu coração muito apertado, ó.
Fica aqui todos os meus sentimentos, tá? A família também. Que Deus console aí o coração de cada um. A mãe, um amigo. E eu também entrei em contato pelo Instagram dele, porque tinha me mandado uma mensagem assim que eu acordei, me dizendo que tinha acontecido isso. E tem um rapaz que tá com o Instagram dele lá, eu prestei todo o apoio à família, claro, toda a galera, a equipe da Tanzinho, que precisasse. A gente tá aqui pra prestar total apoio, tá? Todo familiar. E fica os meus sentimentos aí a toda a família, que Deus console. E agora ele tá nos braços de Deus, né? Ele está falando comigo, meu marido, e ele disse assim: eu vou ter 400 quilômetros para ver se eu poderia trazer aqui cantando com você. E eu lembrei de uma necessidade, quando eu queria cantar, eu vim dar uma oportunidade com tudo isso. Então, eu pergunto para vocês: se a vida fosse fácil completar, galera, aqui está me perguntando como foi ontem, né? Gente, ontem ele foi no camarim, estava no camarim com a gente. De lá a gente foi pro hotel. E aí ele disse que estava com o motorista. E o motorista estava descansando. E eles iam voltar. Aí aquele bicho chegou nele e disse assim: fica aqui, pô, dorme aqui e tal. Tem quatro, você dorme aqui no meu quarto e tal. E ele disse: não, eu vou voltar mesmo ainda hoje. E daí foi quando ele saiu, né? Acho que eram as 5h30 da madrugada. E a gente saiu um pouco depois, eram umas 8 horas da manhã pra viajar. E quando eu tava chegando aqui em Barra do Corda, que a gente recebeu essa notícia, né? Então foi isso ontem. Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, Natan bastante abalado com tudo que aconteceu e que Deus conforte o coração de todos os amigos e familiares de Bruno. Muito triste aí essa notícia. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo aí pra vocês e eu espero vocês no próximo. Tamo junto!